Olá amigos, aqui do canal Guardei a Fé, estamos trazendo aqui para o canal mais um vídeo. Faça parte do nosso grupo de apoiadores no site do Apoie-se. Em breve teremos um grupo no WhatsApp para todos aqueles que são apoiadores aqui do canal e que desejam manter contatos diariamente conosco. Se você deseja, o link está na descrição desse vídeo. Enquanto em alguns lugares do mundo, cristãos são mortos diariamente por se recusarem a negar a sua fé, um vídeo filmado no Brasil levanta um questionamento importante. O evangelista Aelionai Souza Andrade, que usa o nome artístico de Nonai Foraus Kelsey, é ator e cantor. Ele desenvolve um trabalho na internet com o nome de Ministração Criativa. Em 2014, ganhou destaque por causa de um vídeo onde, fantasiado de mendigo, o ator pedia apenas um abraço para as pessoas. A ideia era mostrar que as pessoas prestam pouca atenção em moradores de rua. No início do ano, lançou o vídeo do rap Crente Ora. Seu canal no YouTube tem pouco mais de 8 mil inscritos, mas seu último trabalho ultrapassou 200 mil visualizações no Facebook em apenas 2 dias. O nome é sugestivo, subornando fiéis. Fingindo ser um pesquisador de religiões, ele abordou diferentes pessoas na rua, perguntando se elas criam em Deus, após gravá-las dizendo que criam e qual a igreja pertenciam. Fazia uma proposta alegando que precisava de depoimentos de ateus. Oferecia dinheiro para que os entrevistados mudassem de ideia, alegando ser ateus ou negando que crescem. Donai alegava que o material gravado seria para um documentário exibido apenas no exterior e que as pessoas não seriam reconhecidas. De modo chocante, acabou mostrando que muitos estão dispostos a mudar de ideia e negar a fé após receberem uma ajuda de custo. Embora não fique claro o valor oferecido pelo ator, em uma das conversas, falam em R$ 20. Surpreende o fato de as pessoas aceitarem tranquilamente gravar novamente, afirmando não crer. Deixaremos o link aqui na descrição, onde você poderá estar assistindo o vídeo. Essa é mais uma notícia aqui para o canal Guardei a Fé. Se você gostou, deixe o seu comentário nesse vídeo. Se não é inscrito no canal, inscreva-se. Compartilhe nas redes sociais. Marque os seus amigos. Até o próximo vídeo.